Acorda, Rasputia! Que isso? Tá maluca, Jabulani? Comeu cocô? É isso, engoliu um fusca, viado? É por quê? Para de roncar, Peppa Pig! Ferdinando, eu não tô roncando! Como assim? Se você não tá roncando, quem... Fiado! Como? Acorda, raça! Acorda! Gente, que susto! Coisa horrorosa. Me acordar assim, eu tava num sonho perfeito. E é um pesadelo, né? Com esse seu ronco. Parece uma porca grunhindo. Eu roncando, Ferdinando? Fala sério, olha pra minha cara, gente. Vê se eu tenho cara de quem ronca. Ronca e peida! Peidona! Botijão de GNV! Bomba lacrimogênio! Gente...